Bem-vindo ao canal Gilvan F Sousa, o seu destino para viagens incríveis, paisagens deslumbrantes e as melhores músicas dos anos 70, 80 e 90. Aqui você embarca em uma verdadeira viagem pelas praias mais encantadoras, cachoeiras paradisíacas e sons que marcaram época. Hoje, o nosso roteiro leva você até a belíssima Angra dos Reis, um dos lugares mais fascinantes do litoral brasileiro, com águas cristalinas, ilhas de tirar o fôlego e uma energia que contagia. Prepare-se para se emocionar com imagens incríveis, boa música e aquela sensação única de liberdade que só a natureza e os clássicos da música podem proporcionar. Então agora você já sabe. Se inscreva no canal Gilvan F Sousa. A sua inscrição e seu like ajudam e muito o crescimento do nosso canal. Beijos e até o próximo vídeo.